Bomba! Corina Machado divulga números reais das eleições na Venezuela. A fraude está escancarada. Meu amigo, eu sou o Fábio. Se você não está inscrito, inscreva-se no canal, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Nós em 22 minutos nós vamos mostrar para você tudo o que está acontecendo na Venezuela. Essa falcatrua na cara. O cara roubaram na Cara, uma coisa assim de outro mundo. Só mesmo o Lula e o PT podem concordar com isso. E aqui ela botou aqui o resultado. Eu não sei até quando esse site vai estar de pé, por isso que resolvi fazer agora, às seis da manhã, para que você saiba o que está acontecendo, tá? Então divulgue com seus amigos, porque em 22 minutos vamos explicar toda a fraude para você. Olha só o que aconteceu aqui. Primeiro, aqui, ó. Resultado geral das eleições, né? O resultado nacional. Você tem. Ah, o Edmundo Gonzalez com 7,119,768 votos e Nicolas Maduro, o amigo do Lula, com 3,225,819 votos e os outros com 250,135 votos. Então você vê que foi uma vitória esmagadora do Edmundo. Foi uma surra, uma goleada. Né? O Edmundo, 67% dos votos e Maduro, 30%. É o que se acredita, é a realidade, número real. Mas Maduro disse que ganhou com 51% de votos. Aqui você tem a informação geral. Mesas totais foram mais de 30 mil. É, os eleitores foram 17 mil. Os votantes foram 17 milhões, né? Eleitores são aqueles que poderiam votar, né? Mas os que votaram. Foram é, 10 milhões e 600 mil pessoas que votaram. As mesas transmitidas foram 24 mil mesas. Participação foi 60% da população. E aqui você tem as capitais, tá vendo? Capital, Amazonas, Anzoyategui, Apure, Araguá. Então a gente vai tentar observar aqui as mesas. E é muito bem organizado. Você pode apertar aqui. Aí você tá vendo aqui? Os votos dessa capital, né? O voto da capital, você teve o Edmundo com 668.200 votos, e você teve o Nicolas Maduro com 232.653 votos, e os outros com 24 mil. O total de mesa foram 2.260 mesas, os eleitores eram 1,2 milhões, mas os que resolveram votar foram 726 mil. Participação foi 59%, no caso. E aqui você tem. Aqui você poderia apertar aqui, e você já iria para, no caso, é, já vai quebrando para, por exemplo, primeiro você vai nas capitais, você vai. Estados, cidades, município, você pode quebrar para tudo. E aí fica muito legal, você pode ver tudo. No caso, como a gente não conhece né, esses lugares, então a gente não precisa a gente ir para todos os lugares. Né? Vamos voltar aqui, no caso. Vamos ficar aqui com a informação geral da capital, vamos voltar para a capital geral. Agora vamos para Amazonas. Vamos para esse lugar da Amazonas, aqui ó. Edmundo, 60%. Maduro, 38%. O Edmundo teve 27.220 votos. Maduro teve 17.325 votos e 1.146 votos foram os votos de outros. Né? Aí você teve é, um total de eleitores de 75 mil, somente 45 mil foram votar. 60 mil foram a participação. Lembrando a você, pessoal, que as pessoas que não foram votar foram pessoas que normalmente não foram votar porque uh, o sistema maduro de ditadores não permitiu as pessoas votar votarem. Esse número seria muito maior se essas pessoas tivessem tido chance de ter votado. Né? Vamos lá para o outro lugar. Enzaiteg é uma outra... Vamos lá. Olha isso aqui, Edmundo 67% com 420 mil votos e Nicolás Maduro com 31% com 194 mil votos. O total de eleitores era um milhão e os que votaram eram 631 mil. 61% da participação. Vamos para o próximo, o próximo lugar, Apure. É o nome da outro, do outro, outro estado, né? Vamos lá em Apure. Resultados de Apure. É Edmundo Gonzalez 63%, Nicolás Maduro 35%. O Edmundo, né, oposição, 134.304 votos. E Maduro, 30, é 75 mil. Cara, você vê que até agora o Maduro não ganhou uma, né? Aí você tem os eleitores, é 357 mil. Somente 213 votaram, ao total de 59%. Vamos ver a quarta, a Arágua. Vamos ver Arágua. Arágua, Edmundo Gonçalves, 68%. Maduro, 29%. 487, é, 487 mil votos, quase 488 mil, 212 mil votos, 22 foram os outros. Mais 1,2 milhões de eleitores, somente 720 mil foram votar, 60% da população daquela, daquele estado foi votar. né Vamos a Barinas. Barinas. Edmundo, 75% dos votos, o Maduro, 24%. Aí você tem a informação geral, né? São 596 mil pessoas que votam, somente 374 votaram, participação 62%. Até agora, ele não perdeu um, né? Ele não perdeu um. Vamos ver Bolivar. Vamos ver Bolivar. Olha, Edmundo, 72%, Maduro, 26%. Ele teve 338 mil votos, né? A oposição. E o Maduro teve 122 votos. Levou mais uma surra mais uma surra. Eleitores eram 415 mil, somente 473 73 votaram, com 58% da população desse estado votaram. Vamos lá. Carabobo. Carabobo, vamos ver esse carabobo. Resultado de Carabobo: é o, a oposição azul, né, 70, 71 mil, é, o Nicolas Maduro, 20, a mim, 71%, Nicolas Maduro, 26%. O Edmundo tem 465.194. O Nicolas Maduro, 172.820. São 1.1 milhões de eleitores. Somente 657 mil foram votar. A soma total de 58%. Até agora, o Maduro não ganhou uma. Até agora, o Maduro não ganhou uma. Vamos ver os Corredes. Corredes. Edmundo, 63%, Maduro, 35%. Edmundo com 108 mil, Maduro com 60 mil. Olha aí, 261 mil eleitores, 173 votaram, 66% votaram nesse estado. Vamos lá, a Delta Mac. Delta Mac. Olha, essa quase empatou, quase que o Maduro pegou uma, hein? Olha aí, a oposição Edmundo teve 53% do voto, Maduro 44%. É, a oposição teve 29.541, Maduro teve 24.534. São 99 mil eleitores, somente 55 mil votaram, com 55% da população votou. Olha só, Delta Mac. quase o Maduro ganhou a saída. Vamos lá. É, Falcon, o Edmundo tem 71%, o Maduro 27%. O Edmundo tem 294 mil votos, quase 295 mil, e Maduro, 112 mil. São 681 mil eleitores, 417 votaram, com 61% da população aqui votou. Vamos lá. Uh, no Quarico, 64% do, do Edmundo e Nicolas Maduro com 34%. O Edmundo teve 216 mil votos, o Maduro teve 115 mil. Total de 516 mil eleitores. Somente 340 mil foram votar, com um total de 66%. Você vê, cara, que em todos os lugares que a gente vê, pessoal, o número de pessoas que foram votar é um número muito pequeno. Realmente, o Maduro ele trabalhou na fraude de várias formas. Né? Ele. Primeiro, ele, ele impediu que as pessoas fossem votar. Dificultou. Bom, mano, vamos começar lá no começo, né? Vamos lá, no começo. Qual foi a primeira ilegalidade? Bom, a primeira ilegalidade foi deixar o oponente político inelegível. Então ele tirou, não foi só a Corina, ele tirou quatro, que eu fiquei sabendo, pode ter sido mais, porque lá muitas coisas não são reveladas, mas eu fiquei sabendo de quatro opositores políticos que foram é, inelegíveis. Ou seja, a Corina ia ganhar, tiraram ela, aí botaram outra, tiraram a outra, colocaram o outro, tiraram o outro, botaram o outro e finalmente conseguiram alguém que conseguiu ser a oposição. Então aí já começou a fraude. Aí depois o que aconteceu? Impediram as pessoas votarem. Eles não impediam, homens armados expulsavam as pessoas, tiraram as urnas de alguns lugares, as pessoas não puderam votar. Isso foi a segunda. A terceira, terminou as eleições, ele não deu o resultado nas máquinas. Ele não fraudou as máquinas, ele tirou as máquinas, escondeu as máquinas e deu um número de sua cabeça. E na cabeça dele ele ganhou com 51% e aí o resto ficou com 44% e o resto 4.6%, eu acho. 4.6%, 4.6%, quando Todo mundo 4.6%. Se você somasse, ia chegar a quase 140% dos votos. Então o negócio foi um absurdo. Mas se você observa aqui, até agora, todas as fraudes, o resultado está aqui para todo mundo ver que ela está ganhando. Né? Ela está ganhando. Aqui, a ela, no caso, a oposição, está ganhando. Até agora não perdeu uma. Vamos continuar aqui ver se ele perde uma. Resultados a Laguaria. O Edmundo tem 97 mil votos e o Maduro tem 57 mil. Edmundo com 61 e o Maduro com 36%. O total de votantes, de eleitores, é 251 mil. Somente 160 mil foi votar com total de 63% de pessoas que votaram ali nesse na guarita, né Vamos à Lara. a Lara. Olha Lara. Edmundo 68%, o Nicolas 29%. Ele teve 443 mil votos, a Maduro teve 198 mil. Aí você vê, os eleitores tiveram 998 total de eleitores, somente 651 mil votaram, 65% dos votos. Eu acho que foi o maior número de pessoas votantes até agora aqui em Lara, né? As pessoas foram votar, a porcentagem foi grande. Merida, vamos ver Merida. Ô oh, meu Deus, olha a Mérida, 77% para o Edmundo, 21% para o Maduro. O Edmundo teve 303 mil votos, o Maduro teve 84. Um total de 627 mil eleitores, somente 396 foram votar, a um total de 63%. Então, Mérida, o Edmundo destruiu mais uma vez com o Maduro. Vamos ver Miranda. Miranda. Miranda, Edmundo, 62%. Nicolas, 31%. O Edmundo, 647 mil votos. O Nicolas, 310 mil votos. Com o um total de eleitores de 1,7 milhões. Total das pessoas que realmente votaram, 989 mil. 57% da população de Miranda votaram. Agora, depois de Miranda, vamos, Monagas. Monagas, o Monagas, não sei como é que pronuncia esse negócio. Vamos lá. O Edmundo ganhou com 60% dos votos. Nicolas ficou com 38%. O Edmundo teve 201.689 votos. O Nicolas Maduro teve 125.324. Um total de 549 mil eleitores. Somente 334 mil foram votar em Monagas. Monagas. Vamos a Portuguesa. Olha aí, Portuguesa. Portuguesa. 64% foram para Edmundo. 34% para Maduro. 281 mil. 281 mil de votos para o Edmundo, 147 mil para o Maduro. São 643 mil eleitores, 440 mil votaram, 68% em portuguesa. Em portuguesa. Vamos agora a Sucre. Sucre. Olha, Sucre quase empatou. Resultado do Sucre. Edmundo teve 50% dos votos, Nicolás Maduro teve 48% dos votos e o Edmundo teve 217.556. O, o Nicolás Maduro teve 208.006. Eram 608 mil eleitores. 435 mil eleitores votaram. 64% da população de Sucre foi votar. Então até agora o Maduro não ganhou uma. Vamos ver isso aqui. Uau! Edmundo, cara, no Tatira. Edmundo, 82%, uma surra. O Maduro, 16%. Olha isso, 399.267 votos. Para Maduro, 79.445 votos, uma surra. 847 mil eleitores, com 487 que votaram. O total de 57% da população de Táchira votaram. Tashira. Vamos ver, Trudilho. Trudilho. 64% da população votou para o Gonzalez, 35% para o Maduro. Gonzalez teve 2.222 mil votos e Maduro teve 119 mil votos. Total de 547 mil eleitores, 347 mil votaram, 63% total. Cara, será que Maduro vai ganhar em todas? Pessoal, eu não vi tudo. tá faltando só três. Vamos lá. Uau! Yaracuy. É, Gonzales, 61%, com 180 mil votos. Maduro, com 37%, com 109 mil votos. Total de eleitores era 40, 40, é, 448 mil. Os que realmente votaram foram 297. Participação foi 66%. Vamos lá. Agora, no penúltimo, Zulia. Uau! Gonzalez, 70%, Maduro, 29%. Gonzalez, 699 mil votos. Maduro, 292 mil. O total de 1,9 milhões de votos. E quem votou foi 1 milhão de pessoas votaram com 51% dos votos. Você vê que muitas pessoas não puderam votar porque o desgraçado Maduro não deixou. O último, vamos lá. Maduro ganhou mais uma vez, então Maduro ganhou todas. Não teve, daqui de que nós mostramos, não teve um estado que Maduro ganhou. Deixa eu ver aqui, quantos estados existem na Venezuela? Peraí. Vamos ver, quantos estados existem na Venezuela? Venezuela é dividida em 23 estados. Vamos ver quantos que nós contamos aqui eram 23. Então vamos terminar aqui. Edmundo em Esparta ele teve 66% do voto com 151 mil. Maduro teve 31 que foi 70 mil votos. Total de eleitores são 369 mil. Os que realmente foram votar foram 228 mil com 61% dos votos. Vamos ver são 23 estados. Vamos ver. Vamos ver aqui um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Deve ser o Distrito Federal ou alguma coisa assim, né? Que eu tava vendo aqui. São... Isso mesmo. Venezuela é dividida em 23 estados e um distrito. Então por isso que são 24. Então aqui tá a prova de que realmente o Maduro, ele roubou. Essas eleições, tá? Tá mais do que comprovado que foi um roubo. E na hora do, do, do de mostrar, a TV mostrou assim: deixa eu mostrar pra você o que a TV mostrou. Certeza que você já viu esses, esses questionamentos, né? Mas é mais ou menos isso. Eu tinha até um melhor, cara. Eu não sei aonde ele tá, mas tinha até um melhor. Mas deixa eu mostrar isso aqui para você, porque vai ser interessante mostrar isso aqui pra você. Vamos lá. Olha só isso aqui, ó.

E aí, você tem 40, é 4,6, 4,6, 4,6. E se eu não me engano, pessoal, tem 3 mais ou 4 mais com 4,6, tá? São vários. É uma vergonha. Temos um grande presidente e vamos para adelante. Mas o apoio é para nós e nós para ele. Aí, ó, olha os outros aí. Olha, olha quantas pessoas com 4, 4, 4. Então, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pessoas com 4,6. Se você somar. 4.6. Né? Vamos fazer a matemática aqui rapidinho para você ver como é que está a loucura desse mundo. Né? Uma coisa assim de, de outro mundo. Vamos somar aqui rapidinho. Então vamos botar aqui é 4.6 vezes 7 né? é igual a 32. Aí você bota 32 mais, porque aqui você tem 44.2 mais. 51,2% igual 127,6%. É, é uma coisa assim inacreditável. Ó, o resultado das eleições da Venezuela: 127,6%, que ganhou o Nicolas Maduro. Quer dizer, é que eu falei para você: o cara ele, ele simplesmente roubou as eleições e falou para o cara que trabalha para Estado: Ó, oh, meu amigo, bota aí Maduro 56%. O resto você é faz o que você quiser. Aí ele tem um jumento, né, um jumento estilo petista, foi lá e botou todo mundo com 4,6. Ou seja, o número chega a 127%. Um absurdo total. Mas fazer o quê? É isso que está acontecendo. Aí o Maduro precisou fazer o quê? O Maduro precisou é, fazer essa jogada aqui. Olha só o que o Maduro precisou fazer. Vamos lá, olha isso. Da Venezuela informou que vai expulsar todo o pessoal diplomático da Argentina, Chile, Costa Rica, Peru. Panamá, República Dominicana e Uruguai. Porque, diferentemente desses líderes que acabamos de ouvir, os governos desses países acusaram a Venezuela de fraude eleitoral na eleição de ontem. De acordo com o um comunicado do governo venezuelano, a decisão será executada imediatamente. A Venezuela diz que rejeita as acusações de abro aspas, um grupo de governos direitistas subordinados aos Estados Unidos e abertamente comprometidos com as posições fascistas mais sórdidas. Fecho aspas. O documento diz ainda que esses países atacam a soberania da Venezuela ao não aceitar os resultados anunciados pelas instituições. Já o presidente do Panamá, José Molino, anunciou que vai retirar seus diplomatas da Venezuela e suspender os laços diplomáticos por causa do resultado da eleição. Molino disse que a suspensão diplomática vai durar até que haja uma revisão completa das atas de votação. Cara, isso é inacreditável, né? Isso é inacreditável o que está acontecendo. E o mundo todo está se afastando da Venezuela, e aquela coisa, Fábio, não é mais se Maduro vai cair. A pergunta é quando Maduro irá cair. É aquela coisa, as pessoas. Claro que eu não acredito em imediatismo. Não estou dizendo que o Maduro vai cair essa semana. Não estou dizendo isso. Apesar que, se o povo continuar na rua, o povo for para cima mesmo e as Forças Armadas cederem ao povo, o Maduro cai essa semana. Mas não acredito que isso vai acontecer. Eu acredito que ele irá cair, mas nós não vamos saber quando. Mas imagina você: se as sanções, a Venezuela já fazia com que a população estava nessa pobreza por causa do Maduro, o Maduro roubando ouro e mandando para a Turquia, você imagina quando agora todos os outros países também sancionar a Venezuela. Então ele tinha sanções de alguns países e a Venezuela estava num caminho tão ruim, imagina agora sem a Argentina, sem Chile, sem o Panamá, sem vários países da América do Sul. E digo mais, o Lula querendo fazer amizade com o Maduro, uma sanção pode chegar aonde o Brasil será impedido de fazer acordos com a Venezuela. Aí a Venezuela acaba de uma vez. E aquela coisa... Fábio, os generais eles não vão ficar contra o Maduro porque eles são milionários, são as pessoas que mais ganham dinheiro. Concordo com você. Mas se houver sanções tão fortes aonde até os, milionários, os, os, os militares, o pessoal da, da cúpula, eles começarem a sofrer no seu bolso... Eles também vão querer que Maduro caia. Então o Maduro vai cair. Só não sabemos quando. Todo ditador cai. Cara, se o Saddam Hussein caiu, como é que o Maduro não vai cair? Um dia ele vai cair. Então tá aí, pessoal. Deus abençoe. Você tem um dia maravilhoso, coisas grandes aconteçam na sua vida. E às 15 horas, lá no nosso outro canal, nós teremos uma live. Mais ou menos de uma hora com você hoje. Se você quer perguntar alguma coisa, ajudar. E também lembre, torne-se membro. Estamos querendo chegar a mil membros. Torne-se membro. Dê o seu super chat, Monetize o trabalho que o YouTube não monetiza. Tá bom? Tchau, tchau. Vejo vocês às 15 horas ou no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.